Oi, gente, tudo bem? Ai, me desculpa pela demora. Esse vídeo é o primeiro do ano. Demorou, mas saiu. Saiu, gente, saiu. Saiu, o importante é que saiu. E, claro, eu não queria trazer como primeiro vídeo do ano um vídeo fraquinho. Como eu sei que vocês gostam de vídeo de passo a passo de loiro, então, claro, óbvio, que eu trouxe hoje um passo a passo bem legal de um loiro. Lembrando que cada cabelo ele vai pigmentar de uma maneira diferente. Nesse cabelo, por exemplo, ele pigmentou muito rápido, mas não são todos os cabelos que acontece isso. A gente sabe que cada cabelo tem aquele diferencial. Então, às vezes, aquela misturinha que a gente faz, o mesmo que você está fazendo em casa, talvez não possa dar exatamente o mesmo resultado. Mas vale lembrar que você pode acabar que misturando alguns outros pigmentos ou outras tonalidades para se adaptar exatamente naquele cabelo, naquele fundo de clareamento. Antes de liberar o vídeo aqui, calma, calma, gente. Nós estamos chegando aos 100 mil inscritos aqui no canal. E eu tô muito feliz. Falta bem pouquinho, falta menos de 2 mil pra gente alcançar essa meta de 100 mil inscritos. E muito, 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 muito obrigada pelo carinho de cada um. Não esqueçam de me acompanhar nas minhas redes sociais. Eu vou colocar aqui meu Instagram. A fanpage do salão vai estar também aqui na descrição do vídeo. Não esqueçam, se vocês gostarem do vídeo, isso, dá aquele seu like, por favor, é muito importante para o canal. Se você não gostou, pode deixar seu dislike, não tem problema, pode deixar. Mas, deixa o seu like se você gostou. E compartilha esse vídeo para os amigos. Se inscreva no canal se você não for inscrito, se inscreva, não esqueça. E é isso, eu não vou demorar de postar outro vídeo, prometo. Eu tenho três vídeos aqui para editar e eu vou tentar fazer alguns outros vídeos no decorrer da semana, alguns passo a passo de loiros, que eu sei que é o que vocês realmente preferem, e vai dar tudo certo. Então é isso, gente, tchau, tchau, beijo. Muito obrigado, 100 mil inscritos.
Thank you.